amigos do OlharTV.com. É uma satisfação hoje na inauguração da Ótica Diniz Prime, a terceira Ótica Diniz Prime, única como você. Estamos aqui no Shopping Bourbon Valley e você vai acompanhar através do OlharTV.com entrevistas e realmente acompanhar a movimentação dos clientes e como que foi esse dia maravilhoso, distribuição de brindes para os primeiros que estão chegando aqui na loja. Realmente um dia de muitas realizações aqui para a Ótica Diniz e vocês estão convidados do OlharTV.com a acompanhar essa grande festa. Amigos do OlharTV.com, estamos aqui com os diretores da Ótica Diniz, Rio Grande do Sul, dona Rita de Cássia Lisboa e seu Júlio César. Senhora Rita de Cássia, qual a satisfação para passar para todos aí, internautas do OlharTV.com, de estar inaugurando a terceira Ótica Diniz Prime no Rio Grande do Sul? Bom, para nós é uma felicidade muito grande, é uma satisfação, né? Estamos inaugurando a segunda Diniz Prime em Porto Alegre, a terceira no Rio Grande do Sul, que inauguramos agora há poucos dias, menos de um mês, em Gramado. Mas esse conceito é um conceito inovador, né? Uma loja linda, contemporânea, com produtos de internacionais, nacionais, grifes conceituadíssimas, tá? Hoje você não precisa mais sair daqui de Porto Alegre para buscar um óculos importado, você pode vir até a Diniz Prime aqui no Bourbon Valley, tá? De domingo a domingo, das 10 às 22 horas, nós vamos estar aqui de portas e coração aberto e nós estaremos aqui aguardando os internautas, né? Todos os espectadores aí do OlharTV.com, né? Para que vocês possam vir brindar conosco mais esse sucesso, né? Que a Zona Norte hoje está de parabéns, mas a Diniz Prime também. Então nós vamos estar aguardando aqui por vocês para que nós possamos celebrar esse momento tão especial. É mais uma página aí que as Óticas Diniz Prime deixa assinado aqui junto a vocês. Sejam bem-vindos. Mas essa alegria que vocês levam todo dia para todos os funcionários, realmente, da onde vem e qual o segredo? Olha, antes de mais nada, quero aqui mandar um abraço aos internautas, né, e aos espectadores do OlharTV.com. Olha, o segredo é você ter motivação, você ter disposição naquilo que você faz, né? E no caso aqui, a Ótica Diniz, eu sempre costumo dizer que a Ótica Diniz, ela não é uma empresa, ela não é um emprego ou um trabalho, ela é um estilo de vida, né? E baseado nisso, vem toda essa motivação, toda essa garra, essa vontade, né? Você imagina que, como você colocou há minutos atrás, estávamos chegando aqui em Porto Alegre há 4 anos, né? 4 anos, e hoje estamos inaugurando a 19ª unidade. Isso é resultado de muito trabalho, sabemos, de muita entrega, de muito esforço, mas acima de tudo de muita motivação, de muita garra, de muita vontade, vontade de atender cada vez mais e melhor a você, amigo telespectador, que também pode vir a ser o nosso cliente, o nosso consumidor. Estamos com as lojas abertas à sua inteira disposição. E aqui, a Ótica Diniz Prime do Bourbon Valley, uma loja inaugurada muito linda. Vocês vão ver nas imagens da loja, né? Uma loja realmente que foi projetada, ela foi pensada e projetada para cada um de vocês. Uma loja feita com muito carinho, cheia de detalhes, onde aqui, como a minha esposa falou há poucos instantes, você vai encontrar óculos nacionais importados das mais diversas marcas. E um atendimento assim, todo especial, em um ambiente muito acolhedor. Aqui fica o nosso convite a você que está acompanhando a programação do OlharTV.com. Venha conhecer uma loja realmente muito bonita, que espera por você com grandes promoções. Ótica Diniz, para ver você feliz. Bem, amigos do OlharTV.com, estamos aqui com a gerente da Ótica Diniz Prime, Verônica Lins, que era lá da Ótica Diniz Prime do Barra Shopping e está assumindo hoje nessa inauguração grandiosa, e também com o diretor de marketing, Diego Lisboa. Começando com a Verônica,
qual a satisfação de estar hoje à frente desse trabalho aqui na Ótica Diniz Prime do Bourbon Shopping Vale. É um imenso prazer. Sempre tive vontade de fazer parte dessa rede maravilhosa e hoje faço parte dessa equipe liderando essa loja maravilhosa. A loja está linda. Convido a todos que venham conhecer a nossa loja. Diego, qual a novidade que a Ótica Diniz Prime está trazendo para todos os internautas que estão assistindo o OlharTV.com? Bom, a Ótica Diniz Prime veio para o Bourbon Valley com uma proposta diferenciada, né? Estamos trazendo bastante exclusividade, como por exemplo Cartier. Hoje nós somos revendedores exclusivos aqui no shopping e é uma satisfação recebê-los aqui. Espero que venham nos visitar, né? Que tenham um bom atendimento, um excelente atendimento, que é isso que a gente mais prima, o nosso atendimento, tá? E estamos aqui nos aguardando. A Verônica vai dar um super atendimento, vai uma excelente recepção. Ótica Diniz Prime, única como você. Bem, internautas do OlharTV.com, estamos aqui com o gerente de relacionamento das Óticas Diniz, Alberto Iarto, e o gerente geral da Óticas Diniz, que cuida de toda a operação que vocês estão vendo, Alan Paixão. Primeiramente, começando com Alberto Iarto, que cuida do relacionamento com os oftalmos. Alberto, qual o recado que tu gostaria de deixar nessa inauguração da Óticas Diniz Prime aqui do Bourbon Valley? Primeiramente, um olá a todos os internautas do OlharTV.com. E deixar o convite, fica o convite para conhecer nossa nova casa, está muito bonita, aconchegante. Tenho certeza que quem chegar aqui vai poder passar um bom tempo escolhendo sua armação, escolhendo seu óculos, que tem a variedade é imensa. Então a loja foi toda preparada esperando vocês, estamos então aguardando a sua visita. E agora falando de visual, de estética, estamos na Ótica Diniz Prime, não deixaria realmente de pegar o recado do Alan Paixão, que realmente entende muito de grandes marcas, marcas internacionais, que a Ótica Diniz Prime apresenta. Que isso, obrigado Luciano pelo elogio, mas todo esse conceito, todo esse conhecimento a gente busca até para atender bem o nosso cliente que vem numa loja como essa, uma loja Diniz Prime, buscando tendência, buscando produtos com qualidade, que sejam realmente no mundo da moda, atualizados, enfim. Então esse conhecimento nada mais é do que a busca para atender melhor o nosso cliente, né? Mas eu queria aproveitar esse momento aqui no OlharTV.com, agradecer a presença de todos, o internauta principalmente, dizer que vocês podem vir na nossa loja, vão ter a melhor atenção possível, mais uma Ótica Diniz aqui em Porto Alegre, na região norte, para apresentar esse shopping maravilhoso que é o Bourbon Valley. Não poderíamos estar de fora dessa festa maravilhosa e poder com certeza dar mais qualidade à região norte aqui da capital, que às vezes é carente do bom atendimento, é carente do produto de qualidade. Estamos aqui para fazer esse grande diferencial, com certeza, com qualidade e facilidade para o nosso cliente. Só na Ótica Diniz Prime você encontra moda, saúde. Ótica Diniz, para ver você feliz. E na Ótica Diniz Prime, única como você. Um grande abraço a todos os internautas do OlharTV.com. OlharTV.com, o seu canal de TV na internet.